uma vez. Um pai de família rica, grande empresário, que levou seu filho para viajar até um lugarejo com o fim de mostrar-lhe o quanto as pessoas são pobres. O objetivo era convencer o filho da necessidade de valorizar os bens materiais que possuía, status, prestígio social. O pai queria desde cedo passar estes valores para seu herdeiro. Os dois ficaram um dia e uma noite numa pequena e humilde casa de um morador da fazenda do seu primo. Quando retornaram da viagem, o pai pergunta ao filho: "E aí, filhão, como foi a viagem para você, hein?" "Muito boa, meu pai", respondeu o menino. "Você viu a diferença, filho, entre viver na riqueza e na pobreza?" "Sim, pai, sim, eu vi", retrucou o filho pensativamente. "E o que você aprendeu, meu filho, com tudo o que você viu nesses dias naquele lugar tão pobre e humilde?" E o filho respondeu: "É, pai, eu vi que nós temos um cachorro em casa e eles têm quatro. Nós temos uma piscina que alcança o meio do jardim. Eles têm um riacho que não tem fim. Nós temos uma varanda coberta e iluminada. Eles têm as estrelas do céu e mais a lua brilhando. Nós temos alguns pássaros em gaiolas. Eles têm todas as aves que a natureza pode oferecer-lhes, soltas." O filho suspirou e continuou: "E além do mais, meu pai, observei que eles oram." "É isso, pai. Eles rezam antes de qualquer refeição. Enquanto nós em casa sentamos-nos à mesa, você falando de negócios, dinheiro, eventos sociais. Daí comemos, empurramos o prato e ó, pronto." No quarto, onde fui dormir com o Tonho, passei vergonha, pai, pois não sabia sequer orar, enquanto ele se ajoelhou agradecendo a Deus por tudo, inclusive a nossa visita na casa dele. Lá em casa, pai, vamos para o nosso quarto, assistimos TV e dormimos. Outra coisa, meu pai, dormi na rede do Tonho enquanto ele dormiu no chão, pois não havia rede para cada um de nós. Na nossa casa, colocamos a Joaninha, nossa empregada doméstica, para dormir naquele quarto onde guardamos entulhos, sem nenhum conforto, apesar de termos camas macias e cheirosas sobrando. Conforme o filho falava, o pai ficava perplexo, sem graça e envergonhado. O filho, na sua sábia ingenuidade e no seu brilhante desabafo, levantou-se, abraçou o pai e ainda acrescentou: "Obrigado, papai, por me haver mostrado o quanto somos pobres." Moral da história: não é o que você é e o que você tem, onde está ou faz, que vai determinar a sua felicidade, mas sim o que você pensa a respeito disso. Tudo que você tem depende da maneira como você olha, da maneira como você valoriza. Se você tem amor e sobrevive nesta vida com dignidade, tem atitudes positivas e partilha as suas coisas com benevolência, então você tem tudo.